RC Import organizou seu 20º leilão de artes, com um almoço especial que foi realizado no Terras do Golfe. Uma oportunidade de adquirir belíssimas peças e conhecer o trabalho de artistas renomados. Eu estou muito feliz, é a 20ª edição do leilão. Nós temos mais de 1000 obras comercializadas em toda essa sequência de trabalho aí de 5 anos. Temos em torno de 10 artistas locais do nosso estado que têm seus nomes divulgados até no exterior por conta do leilão da RC Import. Nós somos a única empresa no Mato Grosso Sul que faz leilão presencial de obra de arte. E isso insere o Mato Grosso do Sul no Circuito Nacional de Leilões de Arte. Então é uma satisfação imensa fazer a 20ª edição dentro do Terras do Golfe em parceria e patrocinando um campeonato, a 6ª etapa do campeonato de golfe. Aqui você encontra peças regionais, nacionais e importadas, desde pinturas clássicas e contemporâneas, objetos decorativos, joias e até tapetes. Além do local ser maravilhoso, eu acredito que isso só vem enriquecer os eventos do Roberto e realmente foi uma iniciativa fantástica. O evento, que se tornou tradicional entre os apreciadores de obras de arte, se supera a cada edição, conquistando cada vez mais prestígio. Diferente. Eu estou bastante surpreso com o local que está sendo realizado. É muito lindo, então superou as nossas expectativas. Os convidados ainda encontram uma grande variedade de produtos que são expostos por parceiros do leilão. Dessa vez nós viemos prestigiar o Roberto no seu 20º leilão com uma empresa que trouxemos para Campo Grande, que é a Marelli, uma empresa que já tem mais de 30 anos no mercado, com 40 lojas exclusivas, e trouxemos para Campo Grande, uma empresa de renome nacional, atuando no segmento de mobiliários corporativos, tanto no segmento público quanto privado. E a gente espera poder participar em outros eventos que o Roberto vier patrocinar. Um bom lugar para conhecer clientes em potencial para empresas que querem conquistar o público de Campo Grande. A Bratios faz parte, está chegando a Campo Grande, estamos aqui com 30 dias. E é uma oportunidade muito grande de parceria entre a RC Import, tá, e a Bratios Móveis, tá, em que a Bratios chega hoje para trazer móveis de fino bom gosto, móveis modernos. Tá, e é um conjunto que vem a casar muito com as obras, com as artes, com os tapetes, com o que está sendo hoje apresentado aqui nesse leilão maravilhoso que o Roberto está prestigiando para todo o público campograndense. Uma tarde de sucesso, onde é possível trazer muita visibilidade para os negócios. Pelos contatos que conseguimos aqui, é muito favorável, por ter uma boa aceitação, um público selecionado, pessoas que entendem de artes, entendem de móveis de qualidade, então acho que é bem favorável para a gente.